É isso aí. A Poca e a Juliette tiveram uma treta depois que teve a formação de paredão. E elas estavam lá no gramado na hora que o Caio e o Arthur estavam na prova lá do bate-volta. E do nada a, a Juliette começou a conversar, né? Pra descobrir o voto de cada uma das pessoas que votaram e tudo mais. Aí ela acabou descobrindo que a Poca tinha votado nela dessa vez. E a Juliette e a Poca achou que a Juliette ia votar nela. Mas ela... Aí por isso que ela decidiu voltar para se defender. Mas a Juliette imaginou que... A Juliette acabou votando no Caio, né? Então ela, ela, ele não, ela não imaginava que a pouco ia votar nela e tal. Porque ela até tinha se entendido essa semana e tudo mais. estava até de boa, né? Eu vi algumas vezes. Então ela ficou surpreendida, se sentiu trouxa, se sentiu boba e começaram... A treta, depois que saiu ao vivo, né? Quando teve aquela espiadinha final, elas foram pra cozinha do Vivo e começaram a discutir, conversar e tal, como vocês estão vendo aí na foto. Né, por questões de votação. Hoje no Paredão teve votação dupla, assim. É, cada cada brother podia votar duas vezes em dois participantes diferentes. Então era a primeira opção e a segunda opção. E não podia repetir voto no mesmo participante. Depois que terminava de, de fazer, tinha que ir para o quarto cordel para não ter que ficar combinando voto, ou falando o esquema dessa semana, lá fofocando lá no, no sofá. E aí, o que, que vocês acham dessa treta? Quem está certo e quem está errado? Eu vou ficando por aqui, mas eu quero muita opinião de vocês aí nos comentários. Valeu e falou e até a próxima.